Em 1999, eu tive o privilégio de ir até a Academia Olímpica Internacional pela primeira vez na Grécia e tenho certeza absoluta que essa experiência foi um divisor de águas, tanto na minha vida pessoal como na minha vida acadêmica e profissional. Nesse momento, eu cursava meu mestrado em Ciências do Movimento Humano na Universidade Federal do Rio Grande do Sul e em contato com as experiências dos estudos olímpicos nessa universidade e também com as experiências que já existiam em outros locais do país, especialmente no Rio de Janeiro, com o professor Lamartine da Costa, nós começamos também a formar, pouco a pouco, o desejo de ter também um grupo de pesquisa em estudos olímpicos na Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. E assim, então, em 2002, criamos esse grupo com a autorização da universidade e com a participação de alguns estudantes e professores da universidade, começamos a trilhar nosso caminho. Foram muitas histórias, certamente há muitos eventos que nós participamos que valeria a pena, né, contarmos, mas a ideia hoje é a gente destacar talvez aquele que tenha sido o grande destaque desse tempo já cursado, né, de experiências. E eu aqui escolheria certamente os eventos que aconteceram em torno da Rio 2016. Em primeiro lugar, a organização do Colóquio Internacional dos Centros de Estudos Olímpicos. Receber esse evento na PUC, em Porto Alegre, foi naturalmente, né, o ápice, digamos assim, né, o grande momento do nosso grupo, porque nos tornou, por assim dizer, uma referência não só no país, mas também internacional, entre os centros, né, que se organizam ao redor do mundo. Um outro momento talvez fosse a coleta de dados realizada durante os Jogos Olímpicos em pesquisa colaborativa com a Universidade de Kaiserslautern da Alemanha. Isso foi também certamente um feito difícil de superar. Eu acho que para os 20 anos, né, nós já como um centro consolidado e reconhecido pelo Comitê Olímpico Internacional, né, a gente espera continuar buscando não só o desenvolvimento das pesquisas, mas também desenvolver as pesquisas para os recursos humanos, ou seja, as pessoas em primeiro lugar, e é isso que nós temos feito na nossa trajetória, que vem muito mais anos de história e que a gente possa somar mais e mais o resultado do conhecimento e do desenvolvimento humano.